O forte vento que atingiu Criciúma no início da tarde de ontem trouxe prejuízos aos moradores do bairro São Cristóvão. Placas de publicidade, árvores, associação de moradores, além do telhado do templo católico da comunidade foram atingidos. Segundo informações colhidas junto à Defesa Civil da cidade, apenas danos materiais foram registrados. Apesar da intensidade do vento e da chuva que caiu por alguns minutos, os estragos ocorreram apenas no bairro São Cristóvão, localizado na região central do município.